Como realizar a atualização de firmware da central AMT2018E Smart através do bootloader? Primeiramente, para que a central seja reconhecida em seu computador para atualização, é necessário conectar o cabo USB na central e em seu computador, e reiniciá-la com o botão Controle pressionado. Em seu computador, é necessário o bootloader e o arquivo de firmware disponível em nosso site para download. Execute o software bootloader e selecione a porta COM na qual a central está conectada. Busque em seu computador o arquivo de atualização e selecione o modelo da central. Em seguida, clique em Gravar. Após realizar o comando, a central estará em processo de atualização. É necessário manter a central conectada e alimentada até o final do processo. Após concluir o download, a central irá reinicializar e estará finalizada a atualização. Se esse vídeo te ajudou, deixe o seu gostei, se inscreva no nosso canal e não se esqueça de ativar o sininho para ficar por dentro das nossas novidades. Até mais!